Então, galerinha, vamos trazer pra tocar pra vocês. Então, galerinha, vamos jogar o Monster Hunter Rising. Vamos imediato. Vamos pro iniciante aqui primeiro. Set bonito, hein? Doblade, Rita, Ferrante, Lança. Já gostei, hein, do arco, hein? Espada e escudo, eu sou muito, muito fã de espada e escudo. O doblete tá bonito, hein? Mas eu vou de espada e escudo. Galerinha, essa demo saiu ontem e eu tô trazendo pra vocês hoje aqui. Espero que vocês gostem, porque é um dos jogos favoritos que eu amo, a saga Monster Hunter. Amo demais essa saga. Só vamos esperar aí o preço tá mais acessível, né, pra gente poder comprar o jogo quando ficar definitivo pra PC. Aí Kim Banjo. Ei, bichão. Ei, doguinho. Doguinho. Vamos lá. Quadrado. Vou aqui no outro comando. Ó. Peraí. Só vendo se tá os mesmos combos, tá, meu galera? Uai. Não tá todos os combos, não. Comparando os combos com o Word aqui. Olha, alguém, você tá só. Tá parando, você tá. Gostando. A esquiva tá de boa. Quadrado é pra tomar poção, como sempre. Os atalhos. Beleza. Beleza. Tô rodando 4K, tá, galerinha? Então, vamos ver aqui. Tá vivo. Bom, não tenho nada. Só tem base. Inspiração. Doguinho. Cara, ter doguinho é muito top. Vamos lá. Vamos ver. Olha, aqui da água tá bonito, hein? A versão pra PC tá bem bonita, viu? Bem bonita. Mas também. Vamos colocar. Vamos ver aqui.
Vamos colocar em Full HD para a gente ver como é que fica. Tem Full HD. Vamos ver. Não, peraí. Vamos ver. Tá bonito. Tá bonito, tá bonito. Tá bonito. Mas vamos voltar aí pra cá. Peraí. Ok. Vamos lá. Legal. Tem duas dublagens, tá, galerinha? Tem a dublagem em inglês e japonês. Eu prefiro o japonês, mas também tem o idioma do Monster Hunter também. Mas eu não tinha gastado a HP sem querer. Tá doido? Ó, o sangue tá bem. Olha, o sangue tá bem visível, hein? Vamos ver. Isso. Tá, ainda a gente não pode usar muita coisa. Tô achando bem fluido, tá? Tá bem, bem, bem otimizado. A maioria dos jogos pra 4K é mal otimizado. Ó, o doguinho tá violento, hein? Tá, vamos tomar uma poção. Tá, meu ali tá piscando. Beleza. O objetivo ali, mas eu quero ver um pouco mais o mapa. Tem bastante tempo ainda. Haya!
Ah, esse a gente já pode controlar, velho. Fica. Massa, esse aqui a gente pode controlar, não é usando Word, não. Ah, ele pula também. Bacana. Ah, ele ataca em cima. Eu nem tô seguindo muito tutorial não, galera, porque eu já jogo Monster Hunter World, então... Então, Monster Hunter World... Basicamente, tem muita coisa que a gente já sabe. Tá, esquiva de emergência. É, mas esse quase escudo aqui tá um pouquinho lento. O Word é uma das armas mais rápidas. Quer dizer, em toda a saga, né? Em toda a saga é uma das armas mais rápidas. Cadê o outro? Deixa eu ver esse segundo comando aqui. É só aqui, né? Ah. Ó. É, vou tirar bastante fotinho depois, hein? Pra PC tá muito lindo, né? Mas pra também pra outras plataformas tá bem bonito, mas pra PC. Olha. Tá muito massa. Creio que vou fazer dois vídeos, tá, galerinha? Isso tá muito bonito e a vontade de explorar tá demais. もらった。
Tem uns comandos aqui que tá trocado. Não tem problema. Valeu. Não é aqui. Ele tá focando não. Eu vou dar uma trocada de botões, porque foco faz falta, né? お、来たね。ほら、行くぞ。お友がいる心強いな。逃がさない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 。逃がさ
Yes! Ah, você sobe. Tá bom, hein? Então, vamos lá, cadê? Morata! Só não tá faltando mesmo. Eu vou ter que dar uma treinada. Esse movimento não tá a mesma coisa do movimento. Ah, o treinador mesmo. A puxada para trás não é junto não. Mas mudou para ficar mais difícil, né? Ah, ele tem... vira o corpo. Vou ter que dar uma treinada porque. O que é isso? Ali tem cura. Beleza. Deixa eu
Toishi no teban da. Não, foi muito fácil, hein? Foi muito fácil. Monster Hunter, a fama dele não é de ser fácil. Eu achei que fácil. Pode ser que é só por causa da demo, né? Faz o combo mesmo. Cara. Ainda não. Tá caro. Tá, vamos... Ah, tinha tutorial. Deixa eu ver esse tutorial. Isso faz tudo que ainda... Não nem pra ver, né? É, vamos ver, ó. Vou dar o bleed. Hien Banjo. Yá, mana deshi. Sete lindo, tá? Olha isso, do Ball Blade também tá lindo. Ah, tal. Esse aqui tá a mesma coisa dos clássicos. Quer dizer, tirando essa rodadinha. Calma, deixa eu... Yaruki manman da ne. Oh. Não vai nem justificar fazer tutorial porque não. A gente é velho de casa, então. Tá, vamos pegar. Não quero pegar. Ó. Beleza. Antídoto não vai precisar. Desodorante. Não. Armadilha. Já tem uma armadilha ali, vou pegar só outra. Só vamos combinar. Vamos.始めよう。
ていく。始めよう。よし。マナ弟子。うんうん。うん。é esse combo aí que eu queria aprender, ó. ものよ。うんうん。うん。さあ、やってみよう。全然セッサーでしょ。いか。全然セッサーでしょ。Você tem, né? Aí você tem que ficar fazendo tutorial pra nego ver igual eu. Sim. Necessidade, né, galera? Vamos para. Vamos. Eu só quero ver aqui. Vamos pro combate que é melhor.Vamos com um pouquinho do Blade. Arco. Vamos com bicho de terra. A gente pode usar Transmachado, né? Ou Dano Dinâmica. Vamos transmachado. Fique zé. Set bonito, viu?Esse Sérgio tá muito bonito. Bom, aqui não mudou. Vamos ver se mudou aqui. Agora é cada. Esse combo aqui não mudou, então. Aí, tu tá.頼むぜ、相棒。もらい。大丈夫。É, só tem um ataque só. Ah!
jagras aqui, eles são meio... Não, até fortinho, hein? Bora. Opa, ratá-los ali, hein? O jogo tá muito fluido, muito fluido. Tá bem, bem, bem otimizado mesmo. É. Ah. É, não tá focando não, não tá meio bacana. Cadê esse? Beleza. Beleza. Montamos. Deixa eu ver se canta aqui. Não pegou. Larga. Olha só. É, só não tá faltando mesmo, né, meu bacana? Tadinha. Esse aqui não gruda, não? É, esse não gruda. Stamina ni chuui da. Kakumo shiyagare. É, esse aqui não tá grudando. Ah, tá carniça desses pernilongos aqui de novo. Vamos. Carinho tá consumindo meu vigor. Tá bom. Ai,
Bom, os golpes são bem diferentes do World, tá, galera? Bem diferente mesmo. Tá com sangue. Só faltou foco mesmo, que não quer ir de jeito, mané. Mas mesmo, isso mesmo. Ele tá no estilo do Labioso. Fazer a gente escorregar. Tá, vamos pra água ali, vamos ver se eu vou ser feito. Tá, tem uma coisa aqui que eu não tô. Só ver aqui, porque não tá dando foco. Vamos ver. Fodão, hein? Vamos ver se agora tá melhor. Ah, tá respondendo mais rápido. Tá revolendo mais rápido. Thank you.
しそう。Ah, nossa, o foco tá no lugar, não tem nada a ver. Tá no R3 aqui. Não tem nada a ver, né? Gente, é foda, hein? Laviost. 絶対にやり返す。行くぜ。Aí não sobe pra qualquer lugar não. É lugar específico. Beleza. Vamos lá. Vamos lá. Virou? Isso. Nossa senhora! Desespero que esse bicho tá armando. A cabeça me quita, zé! Que é isso? Filho da mãe! Thank you.
何が出るかな。Aí sei que me matou, ó. Planeta girando. Olha lá, tá sacanagem, olha. Você tá achando que eu não... Eu vou te matar. Eu vou te matar, peraí. Vamos explorar. Vamos com essa carniça. Paraqueto. Vamos com... Mas é porque também eu tô fraco também, né? Então, quanto que eu tô de armadura?
bem diferente do World. Pra a gente que já tá acostumado com o Monster Hunter World, é bem mais devagar, bem mais pro estilo dos antigos Monster Hunters. Saiko! Vou ter que reacostumar aqui. Sabe aqui? Oh, tá tudo aqui. Foi pro negócio, né? Certinho. Thank you.
Ô ladroagem. Ah, velho, que mentira, cara. Nossa, bicho chato, mano. Até agora eu não vi onde eu acho meu status aqui. Quero ver como é que tá a build desse negócio aqui. Achando a build. Ah, por isso eu não posso ver a build que eu tô. Psycho! A mínima noção de qual é a build que tá aqui. Ela não fica. Bom, tampão eu sei que já não tem. Beleza. Yeah.
Fraca ainda, então tô vendo. Não tem uma lua na fruta? Ah, velho, que bicho ladrão, cara. Lambeu sangue, cara. Vai me pagar. Pode ter certeza, vai me pagar. Vai me pagar muito caro. Deixa quando o jogo lançar pra PC, eu vou montar uma build. Pra ver com quem você tá mexendo. Tô vendo aqui atrás. Dá sorte que não é no hoje. Se fosse no hoje, você já tinha morrido, hein? As minhas builds, você já tinha morrido muito tempo. Esse negócio dele é só vacação. Ele tá usando aquele golpe da Nanielle também. Olha, velho, que carniça de bicho chato. Thank you.
Nossa, velho, ele sem o foco é complicado. Não tem problema. Que inferno de troço. Olha! Carniça! Tá chato, né? Você tá chato. Olha, velho, carniça. O negócio dele vai ser só esse aí. Pronto, João. Thank you.
Tem que fazer o golpe lá viu esse, né? Ah, tá bom. Que bicho chato, cara. Não, não, tu ia combar. Cara, que bicho chato. Esquivar aqui também não adianta.
Ah, eu costumei tanto com a garrinha. Pesca não! Tô fora! Tira do alto, cara, ele ia dar. É chato, hein? Chato, cara. Ah, velho, que bicho chato, cara. Que bicho chato, velho. Nossa, descansativo. Carniça não morre. Carniça. Thank you.
Eu acho que deu pra gente conhecer aqui, porque com esse bicho aí, sem build, não vai dar não. Isso aqui é Monster Hunter, né, galera? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que deu pra gente conhecer bem o jogo. Vou esperar quando o jogo lançar aí, a gente vai fazer a campanha. Fazer a campanha e as jogatinas também. É isso aí, não esqueça. Não esqueçam de se inscrever, um tapa no like, tocar o sininho para receber notificações. E é isso aí, galerinha. Aí tem que lutar de gente. Opa. Tarde boa pra vocês, hein? Foi isso aí, galerinha. Tá a gente aqui, isso aí, né? Falou, até mais. Depois. Lá em cima, se vocês estão indo atrás dele. Tá lá na área 12. E aí vai chegar lá, bater nele, ele vai vir pra área 10. Tá batendo na rádio, hein? Oho! Mano, tá bom, né? O cara tá indo com a racha, sei lá, velho. Ah, não. Meu, cara, bom. Chefe, chefe. Carinho, que onda. Tá bem pra área 10 aqui, ó. É muito fácil. Tire com isso, cuida.
悪く思わないでね。仕留めてみせる。